Olá, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Eu sou a Ana Luísa. Eu sou a Maria Laura. E eu sou a Olivia. E no vídeo de hoje a gente vai fazer tente não pegar o pote de slime errado. E, gente, aqui, pra quem não sabe o desafio, aqui tem várias coisas. Aqui tem várias coisas aqui que é tipo no slime, mas tem uma coisa que a produção escolheu que a gente não sabe o que é muito ruim, vai deixar o slime ruim, a gente não sabe. E quem escolhe qual é a slime boa são vocês, comentem aí. Isso mesmo. E galera, antes de a gente começar o vídeo, siga lá a gente, eu e Laura, nas redes sociais que chama Princesa Ana Luísa e Maria Laura, né? É isso mesmo, produção? Eu tô enganada? Ah, tá. Então vamos começar o vídeo. Vamos começar pondo a base. Deixa eu pôr a base. Gente, a gente não pôs cola nessas coisas, só fizeram coisas. Porque se a gente não pegasse cola, não seria um slime. Porque sempre precisa da cola e o ativador. Então isso não entrou no nosso. Gente, como vai render, enche só aqui a parte de baixo. Enche só a base assim de baixo. Assim. Quer que Quero. É um pouco? Tá bom. Tá bom, Olivia. Tá bom, Não Olivia. precisa gritar, não. Vai misturar? Não, ainda não. Foi? Não tá saindo. Agora foi. Foi? Aí, agora foi. Gente, vamos tirar pedra, papel, tesoura pra ver quem começa. Tá. Pedra, papel, tesoura. Pá. ímpar. Doce. Peraí. Meu cabelo grudou como? Doce. Já. 10 é par. Então é eu, depois você, depois lá. Tá? Tá bom, gente. Eu tô com muito medo. E eu vou escolher o pote. Esse pote aqui pra mim ficar forte. Tomara que seja. Ah, não! Será que é uma coisa ruim, gente? Não faz barulho, então não é miçanga, não é nada. Gente, não é muito bom. É preto, que raiva. Então, o meu slime já vai ser. Deixa eu pegar a colherzinha. Galera, não quer. Gente, quase que eu deixo a tinta cair. Melhor catar. Acho que eu vou pegar, só vou pôr isso. Tá bom, né, produção? Ou tem que pôr mais? Tá bom. Vai lá, vai, Olivia. Aí agora. A colher pra vocês mexerem, tá aqui. Eu acho que eu vou pegar. Gente, olha quando como- o Dines. Ah, é uma tinta! Que raiva! Azul! Que raiva! Ah, Tá bom. então, É que eu quero vermelha só. Só tem duas tintas, né? ou então tem outra, a gente E não agora? sabe, porque foi a produção que E pôs. agora? Mas eu acho que a produção mexeu E nas agora? coisas, só tinha 3 tintas. Agora. E espera, só tinha 3 tintas, então eu acho que a produção pegou. Tá bom, Olivia? Pode ir lá. Peraí, tem que esperar. Por que você vai escolher esse lá? Ela escolheu Foi no esse. chão pra produção ver. Será que tem outro? O que você vai escolher? Você vai escolher esse? Abre aí, então. Tem que mostrar pra ela. Ah, gente, eu não sei. Ah, gente, é um slime muito mole. Ó, dessa cor. Pode pôr, Laura. Sorte, boa sorte pra você. Aqui a colher. Colher. Gente, esse slime gruda demais. Gente, olha como o meu está ficando. Nossa, Nossa, o meu tá ficando muito. Quer que eu dê pra você? eu vou perder, nossa. Ok. Pegou? Não precisa pegar. Você quer tudo ou só um? Um pouco, eu quero um pouco. Ela quer só um pouco. Ai, cuidado, meu irmão. Quero um pouco. Tira o pedaço. Nossa. Agora, gente, tá quase Olha o acabando. meu, Tá olha o meu. perto. Ah, Luísa, olha Tá o braço. Tá vendo? Mexe ele. Ai, Pronto, agora Ana Luísa, vai. Gente, eu vou
tem poucos, então eu tô com muito medo. Eu vou terminar de fechar porque tá aberto. Eu vou querer esse. Tô com medo. Olha a cara da produção. Ah, não! Ei! Gente, eu peguei chantilly pra dar uma corzinha, né? Porque o meu tá bem preto. Então, obrigada, produção. Muito obrigada. Olha que bom. Vai ficar com muito lindo. Vou mostrar pra vocês. Vou ir na frente da câmera. Olha o meu, olha o meu. Aqui, produção. Olha o meu. Gente, o preto tá tomando conta. Olha, gente. Gente, ficou um preto arco-íris. Olha aqui. Um cinza arco-íris. O meu ficou mais. E agora é Galera, Agora agora sou eu. eu. Não. É assim. Chega o pote pra cá, produção. E eu vou querer esse. Eba! Gente, é tipo um papel A que Olivia pegou o papel, tipo papel eu não vou pôr tudo, tá, gente? verde, né? Isso, agora é a sua vez. Gente, agora eu tô com medo, porque só tem 3 e, tipo, um é Ai, ruim. gente, vai estragar minha slime. Ah! A minha vai estar estragada. Ai! Perfume! Perfume! Me dá aí, me dá Eu vou aí. pegar pra você. Vem, pega aí pra ela. Gente, eu acho que a disputa tá acirrada entre eu e a Olivia. Se eu fazer a escolha certa, se eu não fazer a escolha certa, Gente, o já meu vai é. ficar péssimo por causa desse papel. Gente, o meu vai Vai lá, ficar lindo. Chloe. Abre aqui pra mim, Rui. Gente, uma vez. Aí eu abri. Tá bom? Tá, vai ficar cheiroso. O quê? Agora vai, Lu. Gente, Cheiro meu. Cheiro. Você pegou, você Mas tocou você sem quer. querer. Cheiro. Olha o meu. O meu tá ó, cheiroso. gente, eu não sei qual que eu pego. Você toca em um e Eu pega. acho que... Vamos pegar. Tá, eu vou pegar esse, você vai pegar o outro. Só se não... No já, a gente abre. O que é isso? Ah, a Olivia pegou o telefone. Cacau. A Olivia pegou. Gente, é cacau. Gente, vai ficar com cheirinho bom, ó. Gente, abre aqui pra mim, produção. Acho que você devia pegar Deixa eu mostarda. abrir. Balinha. É concha, Me dá concha. gente. Não, eu peguei. Gente, olha que legal como ficou minha slime. Gente, olha a cor da minha. E eu achando que a minha era pior. Agora vamos ativar, né, gente? Mãe, olha a minha. Gente, a gente volta quando a slime já estiver ativada. Produção, pausa o vídeo. E cheira. Cheira. Então, gente, voltamos. E olha, eu achei que ia ficar maior, mas ficou bem pequeno. Gente, a minha ficou uma cor meio estranha, mas ficou muito boa. E tá com cheirinho do cacau. Vamos lá, gente. Nossa, Quem muito consegue gostoso. fazer a bolha? Vamos fazer pra galerinha votar aí nos comentários. Acho que ainda não vai fazer bolha. Ah, não fez. De Laura, E vai lá. Vai lá. O Bubble Pop. O meu A minha faz clique. Gente, a minha faz clique, ó. A minha também, gente. Então vocês votem aí que a gente volta com a parte 2. Gente, ó, a minha ficou essa meio cinza com pé, com concha. E o clique dela é bom, não faz bolha direito e ela estica bem. Vai, Laura, fala na sua. A Laura de Laura ficou bem cheirosa, branquinha, né, Laura? Olha. Estica muito, faz o clique, também é igualzinha a minha. Gente, a minha é feita com cacau em pó e tá com cheirinho, estica muito. Gente, não E chega, ela- tá quebrada. Gente, ó, e outra Olha. E outra coisa, estica, gente. faz clique, ela é muito boa. E a Olivia pegou o ingrediente que não era pra pegar, tá? Aí a cor dela é meio, é um verde meio marinho, não sei. Um verde meio floresta, azul, não sei, né? E se você É bem bonito, gente. Produção, vem cá, cada um põe sua slime aqui pra produção filmar a cor deles. Gente, a minha é essa. A minha é essa. A minha faz um clique bom, ó. Gente, a minha faz um clique bom, ó. E a minha tem essas conchinhas. Então, tchau! Tchau, galera! E Não se você- esquece de correr lá no Instagram, hein? E se você gostou desse vídeo, tchau!